Fala pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, sou Fernando Brasileiro e este é o Retro Games BR 3.0. Vlogzinho de hoje, vou seguindo, assim, dando minha opinião, dando meus pareceres, assim, dando um xalala sobre as coisas que eu gosto. Achei o vlogzinho como uma maneira de me expor assim um pouquinho, né? Falar um pouquinho de mim. E o tema do vídeo de hoje é 5 crossovers que me marcaram. Esse é o primeiro. Provavelmente vai ter outros, que é assim, vou lembrando, esse aqui faltou pra fazer uma parte 2. Mas esses foram os primeiros 5 que me marcaram. Lembrando, pessoal, é minha opinião. Não gosto, nada a ver. Senão... Não, é o que eu passei, porque muitos desses crossovers eu acompanhei todos há muito tempo, desde criança. Uns eu curti pouco, mas achei foi muito intenso. Então assim, vamos começar a nossa lista, quer dizer, a minha lista, dos 5 crossovers que mais me marcaram. Em quinto lugar, no One Piece, episódio 590, tem um crossover triplo, que eu achei muito bacana, foi o que revitalizou assim, meu desejo de assistir anime muito, sim, foi One Piece, Toriko e Dragon Ball, todos juntos, num torneio de artes marciais, um torneio de resistência. Chegou no final, tinha só os três principais, né, o Toriko, o Ruffy, e o Goku, não sei se é Luffy ou Ruffy, pela tradução japonesa é o Ruffy, não vi o português ainda. E o quarto integrante dessa luta é o Mr. Satan, que, de algum jeito, ganhou da luta, foi o campeão. E eles enfrentam outros monstros, enfim, é bem bacana, é um especial. Se eu não me engano, tem uma hora ou 45 minutos, alguma coisa assim. Mas é bem bacana. Toriko, One Piece e Dragon Ball. Quarto crossover, esse é bem recente, mas que eu achei muito bacana, até porque depois de eu ter assistido o filme da Liga da Justiça, me decepcionou, assim, o filme é meio tosco, assim, não é ruim, né? Todo ruim. Mulher Maravilha salva o filme. Mas o enredo, a história é muito fraca. Botaram aquele Lobo da Estepe, eu achei muito ruim. Mas o crossover que me marcou, a minha quarta posição, foi o especial do Arrow, Flash, DC Legends of Tomorrow e Supergirl, que é o Crise na Terra X. Esse crossover eu achei muito bacana, são 4 episódios, um atrás do outro, ou seja, são 3 horas, é como se fosse um filme de 3 horas, dos nazistas, a Terra X, que os nazistas venceram a guerra, e tentam invadir a nossa terra no casamento do Barry Allen. Muito legal, recomendo, pelo menos pra mim, vou estar ocupando nessa lista o quarto lugar, eu achei muito bacana, recomendo vocês assistirem, tem que assistir na ordem. Vão nesses sites de streaming, ou mesmo nesse site de assistir online e vejam na ordem correta, é bem bacana. É mesmo! Terceiro crossover que marcou muito, isso sim marcou minha infância, início de adolescência. Por quê? Porque eu almoçava vendo o Super Choc quando encontrou o Batman. Cara, aquele. O Super Choc chegou no nível mais alto, encontrou um herói de verdade. Coringa chegou em Dakota, começou a recrutar alguns metamanos. Super Choc já não era mais o suficiente e entra o Batman com aquela música que a gente falou. Muito bala, muito legal, me marcou mesmo, porque era uma época que assim, eu ainda curto muito super-heróis, mas naquela época assim, eu assistia direto, né? Tinha bastante pra assistir, e o Batman interagindo com o Super Choc foi muito show. Em segundo lugar nessa lista, eu não podia deixar de marcar, por quê? Porque também marcou minha infância, marcou minha vida desde que eu nasci, foi o encontro, o episódio é meio xoxo, vou admitir, mas o encontro em si é muito legal. Chaves e Chapolin, o mesmo episódio. É muito legal os dois se encontrando, trocando piadinha e tal. O episódio até não achei tão engraçado, mas o encontro vale a pena e me marcou bastante, certo? É claro! E o primeiro lugar dessa lista, vocês vão achar, não tem nada a ver, é horrível. Bom, pessoal, o filme não curti. Não é, vamos dizer assim, nota 6 pra mim. Mas só o fato de ter esses dois juntos me marcou bastante, porque eu acompanhava os filmes desde criança, os filmes de terror. Já sabem o que eu tô falando? Não. Fred vs. Jason, um filme, assim, ó, muita gente acha horrível, muita gente acha ruim, eu acho mediano. Mas assim, desde a década de 90 eu tô aguardando esse filme, desde o Sexta-feira 13, parte 9, Jason vai para o inferno, que no final do filme o Fred Krueger resgata a máscara do Jason do chão e puxa para baixo da terra. Ali já tava o prelúdio do filme.
Demorou muito pra sair. Mas quando saiu me marcou bastante. Eu, se não me engano, fui no cinema umas 3 vezes pra assistir. Mesmo sendo ruim, porque eu sou muito fã de filmes de terror e principalmente dessas lendas do terror. Certo, pessoal? Esse aqui foi mais um vlogzinho, dando a minha opinião. Vocês estão livres pra discordar, pra meter o pau. Não, esse não tem nada a ver. Eu preferi aquele. Ah, eu preferi aquele. Se eu curtir e lembrar, eu boto na minha próxima lista. Certo, pessoal? Deixa o likezinho, se inscreve no canal. Se inscreve também, por favor, no Aula de História na Web 3.0. Dá aquela força. A meta do canal do Aula de História na Web é fechar com 700 inscritos. Pouquinho, até o final do ano. Aqui o Retro Games está beirando os 2000. Uma hora eu chego lá. Se eu publiquei e já passei, beleza. Muito obrigado pela atenção. Até a próxima.